14€ por dia para ficar numa área de serviço para autocaravanas? Será caro ou barato? Já vamos ver a seguir. Estamos na cidade de Águila. Porquê é que estamos na cidade de Águila? Não é só porque a área de serviço tem muito boas condições. É porque marcámos pela internet a visita ao Geogo Gigante. O Geogo Gigante é uma formação geológica única no, na Europa e no mundo. Penso que só no México é que há uma semelhante maior. Pronto, no México tinha que ser tudo em grande. Mas vamos agora fazer o percurso até à cidade de Pulpi. Está na hora, são 11€ e a visita está marcada para o meio-dia. Era muita a curiosidade para fazer esta visita. Acompanhávamos a descoberta deste geodo gigante pela internet há muito tempo. Agora, a oportunidade estava aqui e tínhamos que aproveitar. E não éramos só nós. E ali um companheiro autocaravanista francês à nossa frente. Vamos então fazer a visita ao geodo gigante. A visita está, como eu tinha dito, a visita está marcada para o meio-dia. Está na altura de nos aproximarmos da recepção e ver como é que isto se passa. Para já, as autocaravanas chegam aqui com facilidade e têm estacionamento amplo. Passámos pela recepção para fazer o check-in da visita. Há que mostrar que a visita foi registada pela internet e estamos na hora certa. Pronto, não se pode fazer fotografias, tivemos que ver a autocaravana para colocar a máquina fotográfica e as bolsas. Os bolsilhos também não podem ir. Telemóveis, tudo. Telemóveis leva. Não, ela disse para deixar tudo. Isso é que não. Não me importa não levar a carteira ou o saco. Enfim, agora o telemóvel não, por amor de Deus, eu preciso dele. Mas para os companheiros que queiram vir fazer esta visita, ficam já a saber que é proibido tirar fotografias dentro das instalações da mina. Ficamos apenas com as imagens que nos foram cedidas pela simpática guia que nos acompanhou durante a visita. E tivemos uma das visões mais fantásticas que a natureza já nos proporcionou. Vejam aqui os cristais gigantes de gesso. Reparem a dimensão do geodo. Está lá a guia dentro. Nós entramos e depois saímos e tiramos esta foto para recordar para o resto da nossa vida esta experiência. Porque a experiência de viagem continuaria, agora a caminho de Múrcia. E agora façam-nos companhia durante o nosso pequeno almoço. Estamos aqui na área de serviço de Múrcia. Ontem estivemos a fazer uma visita ao geodo gigante de... Como é que se chama o geodo? Pulpi. Até tenho aqui, comprámos um livrinho, tão impressionados que ficámos com aquilo que pudemos observar. Até fizemos um post no Facebook a dizer que deve ter sido das experiências que a natureza nos proporcionou mais fantásticas, não foi, Cristina? Foi. É um geodo. O geodo é uma rocha, digamos, uma rocha que é oca e por dentro formam-se cristais de gesso transparentes. Só que este geodo é um geodo gigante. Cabem pessoas lá dentro. O maior cristal tinha quanto de... 2 metros. 2 metros de comprimento. Portanto, já estão a ver a dimensão que o geodo tinha. Mas depois, do geodo, fomos para Lorca. A coisa não correu bem em Lorca. Isto é o autocaravanismo, nem sempre corre como a gente espera. Porque em Lorca, a indicação que levávamos para estacionar, que tínhamos obtido, não nos convenceu. Chovia muito, estava difícil de estacionar, muito trânsito. Não, vamos até Múrcia. A questão é que, convém dizer que muitas das informações que vêm acerca de estacionamento de autocaravanas, que são partilhadas por outros companheiros, eles dizem que têm bom espaço, têm tudo, mas é relativamente aos veículos deles. Por exemplo, se for um companheiro que tem uma van, fala em relação à van. Se for um veículo com 7 metros ou mais, os veículos já não cabem. Até para manobrar e para estacionar nós temos. E foi essa a dificuldade que nós encontramos em Lorca. Depois de Lorca, fomos então para Múrcia. Viemos para Múrcia. Nunca tínhamos estado em Múrcia. E é sempre aquela preocupação, como será a área de serviço? Será que tem lugares? Não tem? Será uma boa área de serviço? Bom, chegámos aqui de noite. Lugares, conseguimos encontrar um lugar simpático. E depois ficámos espantados, porquê? Porque a área de Múrcia tem aqui ao pé... O que é que tem aqui ao pé? É espetacular. Está no meio de uma área comercial. Tem desde o El Campo,
ou IKEA, ou não sei, é toda uma zona comercial envolvente. Então, nós parámos, íamos então, visitar a cidade e a cidade resumiu-se. Ou IKEA, ou Auchan, ou Decathlon, pouco mais vimos que isso. Também era de noite, e nós tivemos que sair até para comprar pão. E fomos ao centro comercial e ficamos surpreendidos. A área é muito boa, tem serviços, portanto, água e tudo, e é exclusivo para as autocaravanas. Não se paga nada, nem para usufruir dos serviços, quer nem para o estacionamento. E digo-vos uma coisa, isto parece a Comunidade Económica Europeia, aqui à nossa volta são suecos, alemães, franceses, dinamarqueses, portugueses, nós não vimos ainda mais nenhum. Agora, ao longo da nossa viagem, que já estamos em viagem há mês e meio. Não é? Ainda não nos cruzamos com um português autocaravanista em todos os sítios onde estamos. Brasileiros já encontrámos, muito simpáticos. Não, brasileiros, mas não eram autocaravanas. Como é que chamavam os brasileiros que encontrámos em... Onde é que foi? Almeria? Em Almeria encontramos o uns, Ricardo, mas não eram autocaravanistas. Não, eram viajantes. Eram viajantes que alugaram um carro. O Ricardo vinham e Mônica, do Brasil, de São Paulo, e era o Ricardo e a mulher que era a Mónica, que nós simpatizamos e trocamos... E continuamos a trocar mensagens. Daí viagens e companhias. As viagens e as companhias. Sim. Também em Almeria, convém dizer, que estávamos a visitar o Alcazar e encontramos também umas portuguesas, professoras. Foi simpático, do Algarve. Estavam no Erasmus, partilhado. E estavam em visita de estudo com os alunos, um grupo de alunos, 12º ano. Foi muito interessante. Foi muito agradável a conversa muito com agradável. Elas também. As nossas companhias. Bom, e agora, Cristina, o que é que a gente vai fazer? Vamos arrumar isto tudo e vamos à cidade, porque aqui perto há um comboio, um metro de superfície, que, segundo parece, nos levará até ao centro da cidade. Mas o tempo está tão mal lá fora, se calhar precisávamos de ir ali ao chão, não? Não? Eu passei ali no Intersport e achei que tinha lá uma coisa que eu precisava, não sei. Não, tem o ferrocarril, que eles dizem que é um comboio, é aqui perto. E também tem uma ciclovia, mas como está a chover não podemos pegar nas bicicletas, evidentemente, senão chegávamos encharcados. Certamente vamos colocar os ponchos e vamos até à cidade. Não é? À cidade ou já? Ou ao Intersport, à Decathlon, ou vamos ao IKEA comprar os ganchos que precisamos para pendurar os casacos, não? Não sei. A gente já vai ver isso. Vamos arrumar isto. Tudo arrumado e a autocaravana bem fechada e trancada. Porque o seguro morreu de velho. Há que ter os cuidados necessários. Vamos então deixar a área de serviço. Fica aqui numa zona comercial, como estávamos a dizer há pouco. A área de serviço tem umas condições ótimas. Estou aqui uns companheiros a mudar... fazer a mudança técnica. Junto ao local onde se fazem as mudanças técnicas, painéis explicativos sobre o local onde estávamos e como nos havíamos dirigir para o centro da cidade. Esta área de serviço é de facto muito boa. Reparem a área comercial que temos vindo a falar. Está toda aqui à nossa volta. O estacionamento é enorme e podem vir com o vosso carrinho das compras, mesmo até à autocaravana. Mas agora vamos apanhar o comboio até ao centro da cidade. Em cada país, em cada região, em cada cidade, as máquinas são sempre diferentes. É uma das grandes aventuras quando se está em viagem, é comprar bilhetes para o autocarro, para o comboio, seja para o que for. Uma nova máquina, uma nova experiência. Clica-se aqui, Interurbanos Tickets. Vamos comprar dois tickets, Preencher to Pay, lá está, 2,80, vamos tentar pagar 2,80 a ver se funciona. Ora, já temos aqui, 1 euro, 2 euros. Epa! Olha, parece que não gostou da minha moeda. Espera um pouco. Devolveu-me as moedas, diz a operação, não pode ser cancelada. Estamos a começar bem. Vamos repetir. Troca. Interurbano Tickets, mais um, dois tickets, preço Year to Pay, 2,80, pagamento, cancel, vamos colocar uma moeda, vamos colocar outra moeda,
E mais outra moeda. Agora está a fazer o printing. Já aqui temos os bilhetes. Aqui temos o troco. Correu bem, desta vez correu bem. Vamos experimentar. Vamos esperar pela próxima. Algo que é importante, especialmente na nossa idade, que é guardar os bilhetes com atenção, porque depois não sabemos onde é que os pomos. Os companheiros sabem a quem é que eu me refiro, não é? Viajar em Espanha é fácil. Aqui até dá para ler o que é que está aqui, a explicação sobre como apanhar o tramvia, como eles chamam, e dirigirmos para o centro da cidade. Isto dá luta é quando estamos naqueles países que não percebemos a língua e eles esquecem-se de pôr pelo menos em inglês. Enquanto estávamos aqui à espera da tramvia, estávamos a refletir sobre uma situação que começa a acontecer na nossa vida, especialmente para quem viaja, que é a dificuldade que há para quem não está dentro dos meios digitais, nas plataformas digitais, na comunicação digital que tem neste momento em viajar. É difícil, Cristina. A gente quer visitar um museu, tem que ter o código QR, não é? É, cada vez torna-se mais difícil se as pessoas não se atualizarem, se deixarem ultrapassar. Porque esta informação é tão rápida e as exigências são tão rápidas, depois começamos a ser ultrapassados. Começamos a ter dificuldade. E o digital é uma coisa que está cada vez mais presente na nossa vida e na nossa cotidiana. É o certificado de vacina digital. É, o certificado. Compra-se um bilhete, temos que comprar pela internet, se queremos visitar um museu, sim, porque as entradas estão restritas, não é? Por causa do Covid. O que é que acontece? Temos que comprar pela internet, o código vem digitalmente, depois temos que ter esse para o telemóvel, depois temos que mostrar esse bilhete. O bilhete normalmente tem um código QR que eles fazem a leitura e comprovam que somos nós. E outra coisa, nós temos de saber manejar, saber fazer os pagamentos através do telemóvel. Não é? Fazemos os pagamentos, por exemplo, das entradas através do telemóvel, temos de ter isso à vontade. Tem que se usar. Tudo. Até as informações que não temos. Não podemos baixar a guarda, temos que atacar, temos que ser todos digitais. É o mundo em que se vive. E não é a coisa que nós vimos, por exemplo, ainda ontem que estávamos a passear, nós fazemos consultas quando chegamos a sítios desconhecidos, por exemplo, consultas onde é que está o turismo, onde é que é a Câmara, onde é que é a Catedral, e pedimos, servimos do Google Maps para ele nos levar até esses sítios. Portanto, isto é tudo digital. Não há outra forma de vida. As pessoas têm dificuldade nisso. Tem que se atualizar. Tem que se atualizar, não tem outra solução. Tem. Bom, mas não se assustem, porque podem continuar a fazer as vossas viagens. Não é? E quando não conseguem, pedem ajuda, não é? Claro. Este metro de superfície é, de facto, muito prático. Leva-nos da área de serviço mesmo até ao centro da cidade de Múrcia. Banco de Pichincha. Isto é um banco. Banco de Pichincha. Não é brincadeira. Normalmente os bancos cobram uma taxa de levantamento de dinheiro. Este não cobrou taxa nenhuma, porque é o Banco de Pichincha. Temos que ter atenção, levantar dinheiro só no Pichincha. Como tem acontecido nas muitas cidades que vamos visitando ao longo desta viagem, por terras do sul de Espanha, Múrcia também foi uma cidade que nos impressionou pelas zonas pedonais e pela sua monumentalidade, como é o caso aqui do Museu de Santa Clara. Uma visita que nos faz viajar no tempo. 500 heredados del mundo clásico. En los albores del siglo VIII conquistan la península ibérica y el sur de Francia. Los reinos hispano-visigodos son sustituidos por gobernadores musulmanes dependientes de Damasco. O edifício que alberga o museu foi palácio de emires muçulmanos nos séculos XII e XIII, também alcazar de monarcas castelhanos e um real mosteiro das religiosas clarissas desde 1365 até aos nossos dias. Como tem acontecido em outras visitas pelos espaços museológicos que vamos percorrendo, Espanha tem feito um esforço muito grande na apresentação daquilo que tem de melhor. A sua valorização com meios audiovisuais e notas explicativas que nos dão uma dimensão histórica dos locais que visitamos tornam estas visitas muito interessantes. Continuávamos a nossa visita pelas ruas desta que é a sétima cidade de Espanha. Fundada no ano 825 pelo Emir de Córdoba,
Abd ar-Rahman, penso que é assim que se pronuncia. Esta cidade do sudoeste da Península Ibérica tem muito para oferecer. Ao percorrer as suas ruas, certamente que vamos encontrando locais com muito interesse como este, o Real Casino de Múrcia. Venham connosco fazer uma visita. Ao subirmos as escadas que dá acesso ao Atrium, entramos num dos mais emblemáticos edifícios desta cidade. E logo ficamos impressionados pela arte mudejar que está patente por estas paredes. Mas desde que ele começou a ser construído em 1853, que não é um edifício, é um conjunto de edifícios que têm sido associados de forma a criar este espaço de grande beleza e harmonia. Vamos descobrir as suas salas, como esta biblioteca, ou o espetacular salão de baile. Aqui as palavras são poucas para explicar o deslumbramento visual que vamos tendo com esta visita. Também não podemos deixar de pensar nas muitas histórias de vida que terão acontecido por aqui. Mas também aqui fica uma imagem dos artistas convidados. Mas por muito agradável que a visita fosse, teria que ter um fim e ele aproximava-se. Despedimos-nos destas imagens tão belas e continuámos a percorrer as ruas de Múrcia. Depois, a inevitável passagem pelo posto de turismo. Curiosas estas figuras aqui à entrada com trajes regionais, mas vamos obter mais algumas informações para continuarmos a nossa visita. Como a catedral, mesmo ali ao lado. Momentos únicos, estes que as viagens nos proporcionam. E também únicos são estes momentos de fim de dia que podemos ter ao percorrer as cidades, com encontros sempre inesperados ou as paisagens noturnas que as cidades nos oferecem. Este vídeo fica por aqui, a viagem continua e não se esqueçam de subscrever o nosso canal no YouTube. Só assim podemos continuar a viajar juntos.